15ª categoria, Campeonato Égua. Fêmeas acima de 60 meses, Copa Brasil de Criadores, Égua de número 34. Égua de número 35. Égua de número 36. Thank you.
This program is offered by... Resultado da 15ª categoria, Campeonato Égua, Copa Brasil de Criadores, terceiro lugar, Égua de número 35. Segundo lugar, Campeonato Égua. Égua de número 36. E o primeiro lugar da 15ª categoria, Campeonato Égua, Copa Brasil de Criadores, decisão unânime. Égua de número 34.